Tem outros jogadores também que não bebem, mas abriu exceção. É, o Rubem Dias foi abrir essa exceção, mas não deu certo para ele, não. Pô, dois shots, ele já mandou tudo para fora. E por incrível que pareça, foi tudo na bolsa da mãe do Jack Willis. Thank you.